fazer essa trança, você vai precisar de barbante, tesoura e fita crepe. Você vai cortar 6 pedaços de 1 metro. Vai juntar os 6 pedaços assim, bem juntinhos. Vai colocar aqui na mesa. Vai pegar a fita crepe e vai colar. E agora você vai começar a trançar. De dois, olha, dois para cada lado e vem um para lá, outro para cá, um para lá, outro para cá, um para lá, outro para cá, sempre deixando retinho, certinho, para não ficar aquela trança feia, aquela trança mal acabada, tá? E vem, ó, e vem trançando. Vai deixando assim, ó. Olha, olha que lindeza de trança. O que você pode fazer com essa trança? Ornamentar esses lindos vasinhos para suas plantinhas e seu artesanato. Gostou? Se gostou, não se esqueça. Curte, comenta e compartilha, viu? Senão você não vai pro céu.